No meio do deserto, há um oásis. Cercado por palmeiras tropicais, fica a Lagoa Huacatina, o nome em homenagem a uma princesa. Diz a lenda que Huacatina vinha aqui se embelezar, até que um dia um caçador a encontrou. Assustada, largou o espelho e saiu correndo. Durante a fuga, o vestido voou, o tecido leve se transformou na areia, o espelho na lagoa, e ela ganhou uma cauda. Todas as noites de lua cheia, ela aparece e enfeitiça os homens com sua canção. Verdade ou não, o fato é que o lugar é um encanto. A viagem pelas dunas promete muita emoção a bordo deste carro tubular motor V8. A primeira parte da aventura é contemplar as belezas. Quando os visitantes estão bem à vontade, descontraídos, o motorista acelera, sobe na duna mais alta e desce com tudo. Emoção que se compara à montanha-russa, só que aqui não tem trilhos, é tudo na areia. Um misto de medo e alegria. Adultos e crianças se divertem. Me encantou muito. El paseo está muy bonito. Esses turistas são dos Estados Unidos, Austrália, Escócia e Canadá. Assim como Salomé, também estão encantados com o lugar. Ah, nos gusta todo de Peru, nos gusta Ica e sandboarding e as fiestas e a gente são muito amáveis, todas as pessoas. E é lá de cima que começa a segunda parte da aventura, o famoso surf na areia. Como eles não têm intimidade ainda com a prancha e com as dunas, preferem descer deitados. O pé funciona como uma espécie de freio. Agora sim, é hora de surfar em pé. Os tombos são inevitáveis. Depois da diversão, os turistas fazem um convite aos brasileiros. Olá, Brasil! Legal, Legal. Legal.